Pessoal, bom, mais um dia, mais um episódio, vamos de Minecraft um bloco. Então, terminamos aqui a plantação, só faltará a terra e colocar a proteção na água para não ficar caindo lá dentro. Espalhei mais umas terrinhas ali. Os villagers já estão lá em cima, mas por algum motivo estranho, não sei, ainda não tá nascendo um Iron Golem aqui. Mas quem fez arma de ferro sabe que isso aqui para dar problema é só existir, que do nada os Iron Golem param de nascer. Tenho que colocar lá em cima as profissões, os blocos de profissões deles. Para continuar fazendo as trocas. E Então, o que nós fizemos de novo? Nós estamos farmando ali lava para fazer a nossa farm de ouro. Uma fontezinha de água, eu tiro dali, coloco aqui, quebra o obsidian e estou guardando aqui. Já temos 19 obsidias. Eu não sei onde é que foi parar meus baldes. Eu morri algumas vezes. Ah, é pessoal, e agora nós estamos na 1.20. E também estamos reformando lá o Nether. Estamos fazendo um blocão de pedra aqui. Que toda vez que eu nascia, vinha um Ghast me matava. O que eu ando fazendo aqui? Já que a gente ficou um tempo sem vídeo. E eu tô tentando pegar o ritmo de novo. Começamos aqui a fazer nossa farm de galinha. Já tem alguns ovos. E também fiz algumas trocas que aqui que tava dando problema. Coloquei obsidian. Tive que gastar as obsidians que eu tô juntando pra farm de ouro, mas tudo bem. Estamos com bastante fazendinhas aqui. Logo mais eu vou automatizar aqui, mas muitas delas precisam de muitos pistões, principalmente a de abóbora futuramente. E tô sem ferro ainda porque a farm parou de funcionar. Então já mexi lá, coloquei mais algumas profissões para ver se eles se voltam a funcionar. Estamos com poucos nomes porque ainda não tive tempo de colocar o resto dos nomes, mas tem uma lista imensa já. E por hoje é só, pessoal. Obrigado por ter assistido até aqui. Se você assistiu até aqui, comenta aí seu nome para colocar ali na ponte. E deixa o like. Então, pessoal, vamos mostrar aqui que eu ando fazendo algumas alterações aqui na base. Já que batemos mais uma meta de 800 inscritos no YouTube, atualizei as plaquinhas. Presta atenção se seu nome vai estar aí. Se não tiver, comenta que eu coloco. De atualizações, no último episódio só foi eu colocando os nomes ali, novos inscritos, já que chegamos à meta de 800 inscritos. E aproveitei que estava mexendo para o lado de cá, fiz uma plantação de melabroba. Aqui temos nossos exemplos de melabroba. E também estou fazendo alguns projetinhos lá no Nether, não sei se vai dar para mostrar agora. Fiz um túnelzão imenso lá, mas eu estou querendo fazer os próximos episódios só lá no Nether. Porque aparentemente a série tá na reta final, já que eu acho que a gente já tá na esse negócio do Ender aqui, nesses fiotes de ratazana. E nossa farm de ferro continua funcionando muito bem, gerando tudo menos ferro, como vocês podem ver aqui. A gente tá conseguindo o totem da imortalidade e não tá conseguindo ferro. E por hoje é só, pessoal. Aí na tela vai estar aparecendo o nome dos próximo pessoal, que é para mim colocar ali na ponte, mas não tô com os nomes deles aqui agora, então eles vão estar aparecendo aí na tela. Obrigado por ter assistido até aqui. Se inscreva no canal, deixa o like e falou!